vem pra Balneário visitar o primo, tá ele ali, ó. Parece uma gazelinha lutando. É. Vê se a pode gente, uma coisa a dessa. A gente quer sair e o primo tá lutando. Tá lutando. Não sei quem é mais ruim. Vai, manjão. Porra, deu uma bicuda agora. Fala, galerinha. Hoje a gente tá aqui em Balneário Camboriú. Fala aí, galera. Aqui com meu primo. A prima que chegou do Rio. Visita do Rio, né, Brunella? Aninha. Aninha conhecendo Balneário. As mulheres fofocando ali, ó. Peguei elas fofocando. A Ana não quer sair no vídeo? O tempo hoje tá meio nublado, mas tem gente na praia. Em Balneário sempre tem gente na praia. A gente vai dar uma volta aqui na praia. Depois a gente vai no Moving Indoor. É um parque. Tem cama elástica para pular lá. Bem bacana. A gente vai estar filmando para vocês lá. Enquanto a gente está dando uma voltinha aqui, ó. Pessoal jogando Tejo. É Tejo, né? Tejo, é. É um jogo argentino? É. É isso aí, né? Pessoal joga na Argentina? Pessoal, é. Começaram a jogar aqui, aí os brasileiros já começaram a jogar também. É isso aí, ó. O Elson matando. Lembra um pouco a Maia, né, esse jogo? Hã? Maia, lembra um pouco. Malha, malha. Malha, é, malha. Também é, também é. Também pode ser. Também é outro nome, mas originalmente é o Tejo. Mas aqui também o pessoal chama de tambalha.
que a gente tava lutando? Especial, Luana, tava lutando boxe? Olha só, ele não tá fazendo isso não. Ah, não tava lutando ou não? Fala, Léo, que tava lutando. Nem conheço vocês. Não sei, eu acho que a Ana tava lutando boxe com o Léo. Foi lutar comigo. É. O Léo tá nervoso. Dando uma volta aqui no centro de Balneário. Muito cheio. Chegando aqui no Moving Indoor. Do
Passa pra caralho. Suave. Galera, aqui tem a bilheteria. Aqui um barzinho. Ali uma área pra guardar os pertences. E meu primo vai gastar um dinheiro aqui na maquininha de urso. Ele gosta de gastar um dinheirinho ali. E nunca pegou nada. Nunca pegou nenhum urso. Ah, não. Diz ele que vai pegar um urso, né? Vamos ver. Suspense, suspense. Vai lá, garoto. Mostra que tu é o cara. Pegar um amarelinho, amarelinho. Ih, mano. Acho que agora vai, hein? Ó. Ih. Não foi dessa vez. Vai de novo, segunda tentativa. São quantas? São duas tentativas? Ó, agora vai, hein? Ó, quase, mano. Quase foi, hein? Tá, garoto, terceira tentativa. Diz ele que agora vai, hein? Aí, esse aí que tá com a bunda pra cima tá fácil, hein? Agora vai, hein? Ó, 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 ó. Não foi. Quando ele chega ali em cima, ele abre. Você já viu? Chegou lá em cima, ele abre. Eu acho que o segredo é tu pegar os mais perto dessa plaquinha aqui, ó. Ó. Pegou! Pegou! Oi, garoto! Ah, moleque! Como é que o moleque pegou mesmo? Voltando pra casa agora, galera.
todo mundo suado. Galera geral suado, soa pra caramba lá dentro. Gastamos bastante caloria. Né, bebê? Tu gastou bastante, bastante, né? Suada, cansada. Tá suada? E ela continua comendo. E eu dei com a meia. Dei com a meia? Eu dei com a meia. Gastamos bastante caloria lá. Ei, Rabi. Todo mundo suado. A meia tá combinando com a blusa dela. Olha, é. O Léo pegou o ursinho depois. A Ana com o ursinho ali, ó. Aí a Ana, hein? Ganhou o ursinho. Finalmente a Ana conseguiu ganhar o urso dela. Depois de quantos anos tentando pegar esse urso aí? Segunda tentativa, tá? A primeira deu errado. A segunda mas já... do urso. De hoje. De hoje, fora os tempos passados. Foi uma, a outra vez veio no mercado. Lá no Rio não tentou pegar nenhuma vez, não, né? Não. Foi só aqui? Depois da quinta tentativa, ele conseguiu pegar o urso. Até eu vibrei, porque eu não me acreditei. É, foi um golaço. Terceira, bebê. Terceira tentativa de hoje. De hoje. De hoje, fora os outros dias. Que eu já gastei de tentativas, dava pra comprar uma fábrica de urso. Era melhor ter comprado uma fábrica, né? Era melhor ter comprado um urso e ter falado que veio na maquininha. É, melhor. Só o dinheiro que foi gasto ali. Te filmar com menos? Pra que você filmar comendo? É só ver o que tá comendo. Acabou de gastar um monte de caloria, agora tá repondo, né? Não, mentira, tô comendo linhaça. Tá repondo a caloria, bebê? Galera, vamos encerrar o vídeo por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu! Fui!